Oi gente, tudo bem? Aqui é o Lourenço. Hoje a gente vai testar a atualização Crash and Bugini. Sabe o que é? 1.21. Vai deixando o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Chegou a duração e vamos lá, né? 5 minutos depois. Aqui, a gente tá aqui. Nossa, parece Java mesmo. A gente tá 1.21. Olha minha skin. Muito bom. Tô brincando. Tá legal. Eu vou entrar no criativo aqui. Só pra... Tô com tosse. Desculpa, gente. Criativo, não sou... Desculpa. Ai, ai. Desculpa. Só esperar. Tá? Só esperar. Deus vai ser vencedor. Ok. Vamos lá, né? Desculpa que eu não tô gravando, tá? Agora estou gravando finalmente. Tá? E eu vou tossir. Bebeu cachaça. Meu filho, bebeu cachaça? Não quer, não. Não quer cachaça? Não quer, não. Meu filho quer leite? Não quer, não. Quer biscoito? Não quer, não. Outra quer suco? Não quer, não. Quer cachaça? Me dê, papai. Aí, ó. Carregou. Ah, já vi um anúncio, né? Agora, o meu objetivo é não ver esses anúncios. Já tem uma coisa para ler. Vamos ler. Portais. Foram. Yeah. Eu botei a textura do Minecraft original. Tá? Aqui que... Hein, gente? Gente, calma. Esse jogo tá travando. Ó, igualzinho, velho. Ó, eu vou explicar como apertar o botão. Tá vendo essa bolinha aqui, como esse aqui, do gravador? Você clica nela e vai entrar no inventário. Mas... tem um livro aqui. Boas-vindas a TNT. Este complemento explosivo tem 18 novos tipos de dinamites. Opa, eu vou testar isso também. Confira o livro completo para ver como criar esses explosivos. Vai, só clicar no cestinho. Calma aí. Antes de qualquer dinamite ser feita, você... Ah, não quero ler. Se vocês baixarem Crash and Bugini, vocês conseguem ler. Tá? Eu quero testar as dinamites. Não quero. Nossa, esse jogo tá travando, gente. Tá pega. O meu amigo que joga muito Minecraft, joga o Chicken Gun, né? Ele falou que ia clicar nos ovos e ir lá ele. E pegar essas dinamites. E clicar nos ovos. Sai fora. Eu quero colocar isso aqui. Ah, não sei como. Aí, finalmente. A Flint tá aqui, ó. Mas o que é isso? Eu fiquei curioso. Fiquei curioso com isso, né? Essa atualização no Chicken Gun, na última vez. Olha, esse está muito legal. Se você já assistiu,
Obrigado por vir de novo. Eu só quero ver esse aqui, ó. Vamos ver. Esse aqui é bom. E? Ei, o Minecraft... Nossa, que susto, mano. Minha avó não vai comprar isso, não. Tá doido? Esse aqui fiquei curioso. Bora minerar. Não. Nossa, gente, olha aí, mexe. Ele... Ordem. Meu Deus. Vamos clicar nos ovos. E lá ele. E clicar nos ovos, meus. E sai fora. Essa ferramenta eu vou testar no final do vídeo, gente. Tá? Aí eu não quero livro. Aí. Isso aqui é buraco negro. Não sei. O Creeper. Vou testar com o Creeper primeiro. Deixa eu ver. Ô, jogo trava. Perigoso. Ih. Que perigoso, mano. Não tem. Eu acho que esse aqui é o buraco negro. Tô achando só colocar no survival. Eu tô achando que... É o buraco negro. Eu não vou ser puxado. Ainda bem tô no criativo. Não sou Felipe Neto, gente. Sai fora. Esse aqui é pra congelar, safado. Eu não quero que dê congelar. Tá. Nossa. Anúncio. Aí, saco. Meu saco na tua... do nada. Tipo uma poção de veneno. Eu acho que é veneno. Que eu vi ali. Falaram. Esse aqui vai quebrar o celular. Vamos testar. Será que a gente já testou isso daí? Eu acho que não. Não pega, não quebrou não. Só tá... O celular tá vivo. Cheio de porquinho, né? Vou pegar fogo, eu quero comer. Gente, agora eu vou... não quero testar no final do vídeo. Vamos ver. Falar que voar... Tá, a gente vai cair num animal... pega! Vocês viram. Volta o vídeo e vocês vão ver. Assim que... Assim... Eu acho que sim. Até fiquei confuso. Tá, vamos clicar nos ovos. De novo. Clicar no... Mano. Será que esse aqui vai quebrar o celular? Não sei, a gente vai morrer. Nossa, do tamanho. Gente, hoje a gente vai no Japão. Corre no Japão. A gente vai no Japão. Vamos do Japão, vamos do Japão. Nossa. Anúncio. Já explodiu? Eita. Vai explodir. Vai explodir. Cadê? Ué. Ai, a gente vai... Vamos pro Japão, gente. Nossa, até tá travando. Meu Deus. Meu Deus. Vamos pro Japão. Japão. Quando. Soma lá. Olha. Eita. Então, gente, esse vídeo do canal, vai deixando o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder meu vídeo novo. Fui. Burro.